Estes são os ladrões que o senhor pediu para ver. Pensei que fossem três. Nosso companheiro morreu nos jardins. Os leões o comeram. Os leões o comeram? Os leões o comeram. Sabe o que você fez? O próprio Rexor veio perante mim. Ameaçou a mim, um rei. Que atrevimento! Que ultrajante! Que insolência! Que arrogância! Eu os saúdo. Onde pensa que vai, irmão? Eu estou com medo. Com medo? De se revelar? Por quê? Você é tão grande, tão crescido. Devia se orgulhar do seu corpo. Como você espera alcançar o vazio sem conhecer seu próprio corpo? Podemos conversar daquele lado, aonde ninguém nos veja? Ora, sim, irmão. É claro.